Boa noite. Vamos começar mais uma live do Vila Kids. E esse mês todas as nossas lives vão ser direcionadas ao Agosto Dourado, o mês da amamentação, um mês muito especial, um tema que a gente gosta muito de abordar, a gente pediatra, nutricionista, né? Com certeza. Então hoje eu tô aqui com a Fernanda, que é nutricionista aqui do Instituto Vila Mil, e a gente vai começar a falar um pouquinho desde antes, né, da amamentação e propriamente na amamentação, como que essa alimentação da mãe é super importante para a formação desse leite materno, né, Fernanda? Com certeza, com certeza. Boa noite para todo mundo que está acompanhando a gente. Eu falei hoje mais cedo, né, também dos meus sócios, para quem me acompanha. Eu fiquei muito feliz de estar aqui hoje com a doutora Larissa, porque, né, a gente está começando de fato mais um mês e todos os anos, né, é precioso a gente falar sobre a amamentação, ter a oportunidade de falar sobre a amamentação. E a gente estava conversando um pouquinho aqui antes de começar, né, como que o tema desse ano é mais legal ainda. Eu fiquei super animada e a função da gente estar aqui de forma interdisciplinar, inclusive, né, então a medicina, a nutrição e, enfim, todos os profissionais que de alguma forma dão esse suporte para a mãe, estão dando um suporte para a amamentação, né? E o tema desse ano é justamente, coloca como responsabilidade de todos nós apoiar a amamentação, né? E eu acho que hoje o tema dessa live, começando esse mês tão especial para nós aqui na Vila, né? Especificamente no Vila Kids, para poder falar um pouco sobre formas que a gente tem para dar suporte. Então, de dar segurança para a mãe em relação à alimentação, o que pode, o que não pode, tirar todas as dúvidas, que com certeza dão mais segurança e facilitam muito esse processo, né? Quando a gente começa a cortar muita coisa, às vezes vai ficando difícil. Isso fica tão interessante, né? E nem sempre precisa ser assim. Espero que hoje a gente consiga esclarecer isso aqui, né? Então, a mãe, desde quando já está ali grávida, ela já tem todo um cuidado com a alimentação pensando naquele bebê, né? Você já orienta as mães nesse sentido, desde esse preparo, né? A alimentação pode alterar, inclusive, o sabor do líquido amniótico, né? Exatamente, isso que é muito legal. A gente pensa, né, até nessa formação do paladar do bebê, que eu acho que é sempre ótimo citar. Não só, claro, né, como nutricionista, então eu lembro sempre que a gente tem que aproveitar todas as oportunidades que a gente tem, desde antes da gestação mesmo, para oferecer nutrientes da melhor forma para essa mãe, depois na gestação para esse bebê, sem dúvida nenhuma. Mas também as outras possibilidades que a gente tem, uma delas é de moldar esse paladar. Então, o que pode ser feito muitas vezes é, ainda intraútero, lembrar que esse líquido amniótico que o bebê está envolto, né, e que interage com ele, o bebê engole líquido amniótico, né, e ele começa a perceber variações de sabor desse líquido a partir de mais ou menos 16 semanas. Então, com 4 meses de gestação, a barriga mal apareceu, mas eu já tenho um bebê que interage com esse líquido amniótico. E o líquido vai variar, então ele pode ter sabores, né, que às vezes, por exemplo, se a mãe come alguma comida mais temperada, que tem mais alho, se come alimentos mais amargos, então a gente tem algumas referências em estudos muito interessantes que mostram que pode ter essas alterações e isso ajuda nessa estimulação do paladar do bebê. Também. E essas alterações continuam depois no leite materno, né? Exatamente. O leite vai variando o sabor conforme a alimentação da mãe. Exatamente. Então, da mesma forma, né, a gente incentiva e tem até casos, assim, engraçados também, estudos de casos, de alterações não só no sabor, porque altera sim, mas na coloração, na viscosidade e a coloração, às vezes, sim. Casos de mães que fizeram suplementações muito específicas ou que usaram, enfim, a gente tem alguns suplementos mais específicos, de cores mais específicas, tem alguns mais esverdeados com algas, e o leite fica absolutamente verde, né, e numa extração a mãe conseguir notar isso. Então, de fato, tem algumas coisas que podem ter uma interferência que é positiva, né, para essa estimulação do paladar do bebê. E vale lembrar que quando a gente tem a fórmula infantil, ela é padronizada, ela é um sabor só e não varia, né? E esse leite, ele varia não só conforme a dieta da mãe, mas isso é do outro lado, você vai falar melhor que eu, de acordo com as necessidades do bebê. O leite materno é algo que, assim, é maravilhoso. Cada vez que a gente estuda, eu pelo menos fico mais apaixonada. Porque é muito incrível como algo pode ser tão perfeito para a necessidade daquele bebê,
varia para cada mãe, para cada gestação que aquela mãe tem, aquele leite modifica, né? Exatamente. Então é algo incrível, realmente, que deve sim ser super estimulado e ter todo o apoio de todos nós, né? Então, para uma mãe que acabou de ter o bebê, ele, de uma maneira bem geral, como deve ser essa alimentação? O que, que ela deve comer e o que, que ela não deve comer? Que é dúvida de todo mundo fica desesperado. Eu tenho com os pacientes que eu acompanho, né? Eu gosto muito quando a gente tem a oportunidade de ter uma consulta ainda antes do parto. Então, no finalzinho da gestação, a gente tem uma consulta para tirar todas as dúvidas e eu gosto de falar disso e perguntar quais são as dúvidas, quais são as referências, porque a gente escuta muita coisa, né? A amiga, a prima, a vizinha que comeu e deixou de comer qualquer coisa e fica muito confuso mesmo. Então, assim, em primeiro lugar, a gente lembrar que esse período de aleitamento, principalmente nas primeiras semanas depois do parto, existe uma demanda de energia, uma necessidade energética muito alta. É mais alta do que em qualquer fase da gestação. Na gestação a gente tem uma crescente, né? Então no primeiro trimestre a necessidade ela não muda tanto do que seria a necessidade da mãe. Aí a partir do segundo isso vai crescendo. E no pós-parto, eu brinco que, dependendo, né, de como está estabelecida a amamentação, de como está a recuperação do parto para a mãe, eu posso chegar a ter como se fosse praticamente uma aula de spin todo dia. Todo dia de segunda a segunda. Viu, gente? Ninguém emagrece. Então... Justamente. Mas a questão é conseguir organizar a alimentação sem excessos, porque dá uma fome danada, quem já amamentou sabe disso, é uma fome horrorosa. E a tendência de muitas mulheres é, às vezes, acabar caindo no que é mais fácil e nem sempre o que é muito saudável. Então, o principal é conseguir se organizar previamente. Eu sei que a gente está num momento ainda, que espero que em breve, né, passe, mas a gente ainda está num momento difícil até de interação, de ter apoio de outras pessoas. Então, é buscar realmente se organizar ou ter alguma coisa pronta ou semi-pronta. Hoje, ainda bem que a gente tem alguns serviços mesmo de entrega, pelo menos nas grandes cidades, que ajudam muito nisso, então são muito úteis, a gente tem que escolher, né? Tem que garimpar. Mas, basicamente, comida saudável, comida que tem um mínimo de industrializado, mínimo de processado. Pode ser uma comida congelada, pode ser uma comida que tem um pré-preparo, mas assim, vegetais, então legumes, verduras, frutas, arroz, feijão, por que não, né? Tem muita gente que morre de medo de arroz e feijão. Coitada do feijão. Coitada do feijão, e nessa fase o feijão mais ainda, né? A gente até pedia que quem quiser mandar perguntas também, a gente já sabe que tem alguns mitos, né? A gente vai falar um pouquinho disso mais especificamente. Mas é difícil, né, assim, conduzir, às vezes, uma alimentação quando a gente tem muita restrição, que às vezes nem precisa ter. Então, é comida de verdade, né, aquela comida ali do dia a dia, evitar açúcar, evitar ultraprocessado, evitar, né, tudo aquilo ali de você desembalar, descascar sempre mais do que desembalar. Exatamente, a palavra de ordem é sempre essa, né, inclusive nesse momento continua valendo e vale muito. E beber muita água, né, pra estimular. E beber muita água, a gente fala, né, porque sempre também tem essa pergunta, o que eu posso fazer pra poder estimular a produção de leite materno? E aí eu falo, bom, tem aquelas coisas que todo mundo fala assim, mas é só isso, gente, mas é muito difícil. Beber quantidade de água, né, que a gente precisa, porque tem muita coisa que às vezes mascara. Então eu falo sempre, é lógico que é muito difícil pra gente estabelecer uma métrica, assim. Elas existem, a gente tem cálculos pra isso. Mas eu falo que a gente tem que entender que às vezes uma pessoa que tem, que está num lugar mais quente, ela tem uma necessidade de água um pouco maior do que quem está num lugar mais frio. Quem tem um padrão de atividade física às vezes mais intenso, em algum momento, claro, não imediatamente pós-parto, mas depois que você já está liberado para fazer atividade física, vai ter uma necessidade de água diferente de outra pessoa que não faz atividade física. Então, é beber água com frequência, na maior quantidade possível, porque leite é líquido, né, gente? Leite. Então, a base ali, o que eu tenho é principalmente líquido. Então, o primeiro ponto pra gente conseguir fazer uma produção ótima de leite materno é estar muito bem hidratado. Você precisa de água pra você, pra todas as suas funções, que pra muita gente já é desafiador chegar numa quantidade ideal. E para a produção de leite materno, né? E tem bebê que demanda muito. E a gente, né, se a gente conseguisse pensar quanto esse bebê tá mamando aí por dia, e tem médias para isso também, né? Assim, dependendo da idade do bebê. O bebê mama mais ou menos, em termos de capacidade, 20 ml por quilo. Então, né, conforme ele vai crescendo, essa demanda vai aumentando, conforme o horário do dia, mama mais no horário do que no outro, né? Tem essas variações. Então, a gente, né, tem que pensar nessa conta aí junto para poder colocar. Então, em primeiro lugar, leite materno.
Em segundo lugar, que eu acho que é bem difícil, depois a gente, né, pensar também, talvez seja antes do mais difícil, mas é ter aporte energético para isso, como eu falei, que tem uma demanda alta, e a gente pode pensar mais especificamente em alguns nutrientes. Mas então, em terceiro lugar, seria tentar relaxar e descansar. É o que eu falo aqui. A ansiedade atrapalha, né? A ansiedade atrapalha. A gente já sabe que essa mãe, ela não vai dormir tão bem quanto ela dormia antes, porque ela tem variações de sono, vai acordar na madrugada, enfim. Então, principalmente nas primeiras semanas, é desafiador esse tal desse descanso e tranquilidade, né? Muita novidade. É muita coisa que às vezes algumas mães ficam realmente mais ansiosas, mais agitadas. E mais um motivo para ter, então, uma rede de apoio que, ainda que não sejam parentes próximos e amigos, pelo momento que a gente está vivendo, mas de ter, como a gente fala aqui, né, uma vila, que né, tem o ditado que fala isso, eu preciso de uma vila para poder criar uma criança, e de ter, então, um suporte profissional, que seja de profissionais que você confia, que você entende, né, a linguagem, que você entende aquela linha que estão seguindo ali, de que acreditam na didática, enfim, para poder conduzir da melhor forma. Né? Bom, muitas mães perguntam, a gente está falando da importância de beber água, sobre chás. Pode tomar chá quando está amamentando? Que tipo de chá que pode? Que tipo de chá que teria alguma contraindicação? E café? São perguntas que eu recebo sempre. Pois é, agora a gente já vai começar a falar desses mitos, né? O que pode, o que não pode. E sempre tem alguém que me pergunta também, Fê, eu posso tomar chá de tal coisa que é diurético, chá para ajudar a emagrecer, um chá funciona. Olha, não é momento para isso. O ideal é que a gente fique realmente nos chás que são mais porto seguro. Na verdade, até tem uma diferença, principalmente dos primeiros meses de amamentação, as primeiras semanas de amamentação para gestação. Para gestantes, a gente normalmente não indica nenhum chá de ervas. Uhum. Salvo raríssimas exceções, os chás que podem ser usados por grávidas são os chás de frutas. A partir do nascimento do bebê, então durante esse período de aleitamento, a gente flexibiliza um pouco. Tem, inclusive, né, chá específico, chá da mamãe, para poder fazer essa boa produção, mas a gente tem algumas ervas que podem ser usadas também. Normalmente camomila, erva cidreira, erva doce, essas que são, né, a gente sabe que normalmente tem um efeito mais calmante. Algumas podem, inclusive, né, usando como chá. Então eu tenho aí, pelo menos, o benefício de ajudar a hidratação também. É uma fonte de hidratação. Né? E pode ter esse efeito calmante também, algumas podem, inclusive, né, ajudar, tem referência em redução de gases, mas não para o bebê, né? Para a mãe. Para a mãe. O bebê que está em aleitamento materno exclusivo, ele não vai usar e até o sexto mês. Exato. Não é indicado, né, que a gente ofereça nada que não seja, então, de preferência, o leite materno, ou nos casos que houver necessidade, a fórmula infantil adequada para cada bebê, indicado, né, com indicação do pediatra também. Café não é interessante em muita quantidade, né, porque aí sim pode estimular um pouquinho esse bebê. Exatamente, e já tive casos, inclusive, engraçadíssimos, assim, da mãe que saiu da rotina, viajou, foi para outra cidade, e aí tinha um café da tarde, e resolveu tomar um café na tarde, e tinha decidido não usar café durante a gestação, não usou, o bebê já estava, sei lá, com quase 6 meses, e aí tomou um café, 5 horas da tarde, tomou um café, e amamentando. E aí, até entender por que que o filho dela tinha ficado enlouquecido, agitadíssimo, ele era 10 horas da noite, parecia que era 10 horas da manhã, e ela não estava entendendo nada, falou, meu Deus, o que está acontecendo com essa criança? Aí que ela lembrou que ela tomou um café 5 horas da tarde, e que realmente teve esse efeito. Então, claro, isso é um caso específico, isolado. A gente sabe que os bebês não reagem todos da mesma forma a esse aporte de cafeína. A gente não tem como determinar quanto de cafeína tem no seu café. Né? E a gente lembra também que chá preto, chá mate, também são fontes de cafeína. Chocolate. Chocolate, principalmente os mais amargos. Então, normalmente, eu não indico que a mulher corte em absoluto, salvo raras exceções na gestação ou ainda no preparo para gestação, algumas mulheres, por condições específicas, vão sim ter que eliminar a cafeína, né, ou reduzir o mínimo possível. Mas, normalmente, a indicação que eu faço é mantenha o consumo em quantidade pequena, então, assim, até uma xícara por dia e na parte da manhã. De preferência, assim, no máximo ali perto do almoço, mas também não é muito interessante porque eu posso atrapalhar a absorção de alguns nutrientes. Então, deixe de manhã e não consome à tarde para garantir boa noite de sono para todo mundo, né? E observar, né? Acho que
Muito do mito que vem do que a mãe come, se dá sintoma ou não no bebê, depende muito da observação Isso. daquela família ali, daquela mãe com aquele bebê. Então a gente às vezes vê uma mãe recomendando para outra, ai, meu filho tá com cólica, nossa, para de dar feijão porque vai funcionar. Quem já ouviu né? isso aí? Não sei se alguém já deve ter feito isso, alguém vai contar. Com certeza vai aparecer e não é sempre assim, então a gente sempre tem que observar aquela mãe com aquele bebê, aquele alimento que a mãe tá achando que tá causando alguma coisa no bebê pra gente chegar a uma conclusão se aquilo tá desencadeando ou não. Porque não existe uma regra, né? Não tem uma lista de alimentos, olha, tira esse que não vai dar cólica. É o que a gente tava brincando aqui antes de começar a live, né? Que ela falou que se tivesse uma receita pra cólica, a gente tava fazendo a live lá das Maldivas. Bem poeta, lembra? Não tem. Então, é muito de observar. Você tá achando que você comer brócolis dá cólica no seu bebê? Opa, então vamos observar ali. Toda vez que você come brócolis, seu bebê tem cólica? Vamos tirar o brócolis. Ah, melhorou. Opa, então podemos pensar em alguma coisa. Mas não é assim, você que comeu, o alimento é digerido ali na sua barriga, o gás ele não vai passar pelo leite materno assim, via direta. Então não existe essa relação direta. E isso eu acho que é muito importante das mães saberem, porque às vezes chegam mães para mim como gastropediatra, ou mesmo consulta de pediatria geral, com uma lista de restrição alimentar enorme, acreditando que aquilo está trazendo benefício para o bebê, e muitas vezes não, aquilo está prejudicando a nutrição dela e prejudicando inclusive a qualidade daquele leite, né? Não que o leite seja fraco, que isso é importante falar também, não existe leite fraco. Mas vai prejudicando, né, aquela mãe, aquele bebê. É importante tocar nesse ponto, não existe leite fraco, que eu lembro sempre. Às vezes mães em condições das mais adversas, assim, situação às vezes de extrema pobreza, tem estudos que mostram. Essas mães, né, com a estimulação da sucção do bebê, elas conseguem manter a produção de leite materno. A gente sabe que o corpo é muito sábio e vai sim se esforçar para poder direcionar o máximo que puder de energia e de nutrientes para esse leite, porque né, tem todo o mecanismo biológico aí que seria para a sobrevivência desse menor que está chegando agora, que é mais fraco, que não tem outra fonte de nutrição. Né? A princípio é isso, não tem outra fonte de nutrição. Então esse leite, ele vai sim nutrir esse bebê. Mas a gente sabe que quando a alimentação da mãe é adequada, quando é rica em energia na quantidade suficiente, quando eu tenho micronutrientes, então vitaminas e minerais em boas quantidades, eu estou oferecendo um leite de muito melhor qualidade para esse bebê. Então quando a gente justamente faz isso, e também eu recebo vários pacientes, já fiz até no Instagram, tem um reel sobre isso lá, eu mostrando, né, eu fiz um compilado assim de coisas que eu já ouvi, eu acho que tem até pergunta aqui, vou ver depois, alguém perguntou alguma coisa, se podia ou não podia, de coisas assim que a gente às vezes fica até assustado, quando diz, meu Deus, mas de onde inventaram que não pode consumir isso? Porque às vezes tem assim, um viés meio da referência, né, eu comi alguma coisa diferente e meu bebê ficou agitado, ficou diferente. Então foi por isso. Mas salva essa história do café, porque a referência ela é mais direta, não necessariamente vai acontecer dessa forma. Então às vezes a observação não é de um dia só, justamente isso que a doutora Lara está falando. Às vezes eu tenho que testar mais de uma vez para poder entender como é que vai ser o comportamento do bebê e saber se eu vou fazer uma exclusão ou não. E isso da mesma forma, eu falo da mesma forma com as minhas pacientes. Eu falo, olha, a gente não tem essa lista mágica, então é necessário entender a resposta que o bebê tem, né, a cada situação. E às vezes esse bebê vai ficar incomodado, tem isso também. Nem tudo é cólica, né, porque tá desconfortável, porque tá com gás. Às vezes esse bebê tem alguma questão do ambiente, que ele tá incomodado, ele tá passando por algum salto. Tem muitas possibilidades. Né? Ele tá aprendendo a viver aqui fora. São muitos estímulos, são muitas novidades todos os dias. E nem tudo tá diretamente relacionado à alimentação, ao leite. Então, tem muitas variáveis aí, e às vezes isso cai direto naquilo que comeu, que eu vou falar, que ai meu Deus, e aí pronto, né? Então tem que tomar bastante cuidado. Mas tem alguns casos que sim, né, a gente precisa excluir alguns alimentos. Então, por exemplo, uma mãe que a gente está suspeitando ali que o bebê tem alergia à proteína do leite. E aí essa mãe tem que sim excluir a proteína do leite da sua dieta. Essa mãe, ela tem todo o direito de amamentar. Não existe isso, pelo amor de Deus,
de parar de amamentar porque o bebê tem hipótese de alergia à proteína ao leite. Muito pelo contrário, né? Muito pelo contrário, mas isso às vezes é uma coisa que ainda chega pra mim. Sim. Ai, meu filho tem alergia, eu parei de amamentar. Não, não pare, né? O melhor que você tem a fazer é continuar amamentando. Mas daí tem que fazer a dieta, né? E essa dieta às vezes é difícil no início, porque é uma coisa que assusta, né? Mas não é tão difícil assim, né? É, tem jeito. No início, assim, é chata, é uma dieta chata, isso é fato. A gente não pode não falar disso, né? E porque a exclusão, muitas vezes, que é orientada, seja feita, é uma exclusão muito significativa, radical mesmo, de qualquer tipo de alimento que contenha leite ou traço de leite, pelo menos no primeiro momento. Uhum. E claro, aí conduta junto com o gastropediatra, com o pediatra, para poder entender em que momento isso vai, né, voltar para a dieta materna, em que momento vai sendo, né, afrouxado justamente, para ir testando a tolerância do bebê. Exato. A esse tipo de alimento, né, a esse tipo de proteína, porque na verdade é isso, o bebê ele tem alergia sempre à proteína, né, então não tem nada a ver com lactose, tem muita gente que confunde isso, né. Não, é a lactose ela é o açúcar, ela é o carboidrato do leite, então é uma coisa, a proteína do leite é outra. Inclusive, o leite materno é riquíssimo em lactose. Não sei se vocês sabem disso. E se tem um ser humano que vai conseguir fazer bom uso disso, é o bebê. Então, a lactose é raríssimo no bebê. Então, o bebê, geralmente, se tem alguma coisa ao leite, é alergia à proteína do leite. E aí, nesse caso, a gente orienta a exclusão do leite. E aí é qualquer tipo de leite, né? Que às vezes pergunta leite de cabra, leite de ovelha, queijo de búfalo, não pode. A princípio, todos leite, os né? tipos de leite. E derivados. Requeijão, queijo, manteiga, creme de leite, enfim. E os traços. Então eu falo, tem que ler rótulo de tudo, tudo, tudo. Exatamente. Até do que você menos imagina pode ter o bendito da proteína do leite lá. Exatamente. E a vantagem que a gente tem é que hoje a legislação obriga que isso esteja descrito. Então facilitou muito para as mães de bebês até LV, que infelizmente é uma condição que a gente tem com cada vez mais frequência, né? Parece que é cada vez mais frequente. E então essa identificação fica muito mais fácil. Mas é mais fácil ainda, né, de conseguir fazer essa eliminação quando você realmente opta por minimizar o consumo de alimentos industrializados. Porque, né, no brócolis não tem, na laranja não tem. Então, quando você está consumindo uma alimentação que é baseada em cereais, frutas, legumes, verduras, fica muito mais fácil, carnes, ovos, então fica muito mais fácil da gente conseguir controlar isso. Exige uma adaptação? Exige um comportamento diferente, né? Uhum. E eu falo que às vezes a gente evoluiu tanto em certos aspectos e aí a gente chegou num ponto que a gente fala, não, então agora a gente tem que olhar para trás. Agora a gente tem que realmente tentar reorganizar e voltar para essa base de uma alimentação natural. Uhum. Que a gente, todo mundo ganha com isso, né? Às vezes a gente tem situações específicas que nos levam a isso. E essa eliminação de traços, então, né, claro, a gente elimina tudo que contém leite ou derivados, qualquer tipo de leite, qualquer tipo de derivado. Os traços, então, que podem estar presentes, às vezes, em alimentos que a gente nem imaginava, que não tem nada de leite ali, mas às vezes na indústria é necessário fazer alguma composição, ou eu tenho uma máquina que produz alguma coisa, e nessa mesma máquina, no mesmo ambiente, eu tenho alguma coisa que tem leite, então não é indicado, pelo menos no primeiro momento. E também lembrar que aí em casa é importantíssimo para alguns, para muitos, na verdade a maioria inicialmente, é tentar separar inclusive utensílios. Exato. Porque às vezes, né, acho que já deve ter acontecido várias vezes, da mãe tentar fazer essa exclusão e ela fala, mas eu não tô comendo nada mesmo, não tem nada. E o bebê continua sintomático. E aí a gente lembra, então, que às vezes utensílios mesmo, às vezes uma colher, tem colher, por exemplo, a gente não, né, em cozinhas industriais não pode mais se utilizar colher de pau, por exemplo, uhum. porque ela é porosa e às vezes, por mais que você higienize e lave ela muito bem, ela pode ter algum resquício ali, por exemplo, de leite. Então, os utensílios muitas vezes eles têm que ser separados, as panelas, o ideal é que seja separado, dependendo da, né, do material que é utilizado, se for vasilha plástica, por exemplo, a gente nem recomenda tanto mais, mas o ideal é que não utilize. Então, quando a gente fica aí com louça ou vidro, é mais fácil, porque esses eles não vão reter, né, nenhuma partícula, digamos assim. Eu costumo orientar também separar uma bucha para lavar, né? Exatamente. É. E uma da casa e uma que é, né, das coisas que não vai ter nada de leite também, é importante. Então, são cuidados que às vezes, pelo menos, né, nos primeiros meses, nas primeiras semanas, são necessários para poder garantir essa exclusão.
e o bebê estabilizar. E depois dá para ir, né, devagarzinho, tolerando esses traços, essas manipulações com esse tipo de... Né, de colher, assim, isso. De contaminações. Vai começando assim, né? E aí tem um protocolo até pra gente poder seguir e reintroduzir, que costuma funcionar, né? A maioria dos bebês depois. Dá certo. Fica tudo bem. E... Mas é um processo, é meio chato, é meio penoso. E hoje tem, inclusive, empresas que produzem alimentos também, né, pra poder ajudar, porque a grande questão é que às vezes essa mãe, ela sente muito falta de bolo, e não é porque a gente não come todo dia, não é porque o nutricionista não recomenda que você tenha isso como base do seu dia, que você não vai comer nunca mais, né, porque faz parte também, às vezes, de momentos de celebrar, de socializar, então, um bolo, um pãozinho de quê, né, que às vezes não é pão de queijo, mas é um pão de quê, um pão de beijo, tem um monte de nomes, assim, diferentes, algumas, né, possibilidades que a gente tem de receitas ou de pessoas que fabricam mesmo esse tipo de preparação e que são possibilidades de janelas aí pra quem faz. São momentos que as mães realmente mais queixam, sente falta, é café da manhã e lanche, né? É. Porque almoço e jantar é o que você falou, a comida do dia a dia não vai ter o risco da contaminação. Aí a fruta fica muito restrita ali, então realmente esses preparos assim, tipo bolo, pãozinho, é a hora que elas sentem mais falta. E tem muitas receitas, né, que podem ser feitas. Tem, eu gosto de passar receita fácil, às vezes, assim, que eu falo sempre, porque eu sei que nutricionistas às vezes tem um viés, né, falando, não, mas nutricionista gosta de comida natureba, que esse negócio difícil de fazer, não. Eu sei que todo mundo hoje em dia tem muita tempo. Coisa pra fazer, ninguém tem tempo, ou porque tá trabalhando demais, ou porque já tá cuidando do bebê, que é uma rotina ali pesada, exaustiva com o bebê, muitas vezes primeiro, né, pelo fato de ser um bebê muito pequenininho, exige, e pelo fato de a gente estar no momento com menos apoio em casa. Então é assim, receita de liquidificador, é coisa que você pode bater e botar pra assar, e aí tirou, quer fatiar, congela, e aí você tira e come o bolinho, depois temperatura ambiente, ele tá maravilhoso. Então a gente tem que tentar levar isso de uma forma mais prática também, né? Isso eu acho que é importante. Vamos ver se já tem pergunta. Vamos ver. Eu lembrei de uma coisa que eu acho que é legal a gente citar, mas pode olhar. Olhar o feijão. Porque tem esse negócio do feijão. Eu tenho certeza, tem gente que fala assim, mas eu tenho certeza que comigo o feijão fez mal pro meu bebê. E é isso que a gente falou. Tem alguns casos que, de fato, a gente vai ter alguns alimentos específicos que podem causar mais desconforto. Então, pro feijão, uma dica que eu dou pra todo mundo. Que faça remolho do feijão. Como que é o remolho? Remolho não é molho, é remolho. A gente deixa esse feijão imerso numa boa quantidade de água por um período aí de pelo menos 12 horas. Algumas pessoas vão precisar de um tempo ainda maior, 18, 24. A gente tem estudos até com 48 horas, o feijão quase brota, né? Mas tem estudos com até 48 horas. Então a gente deixa esse feijão de molho. De preferência com algumas gotinhas de limão, com um pouquinho de vinagre. É uma colherinha só, numa quantidade grande de água e de feijão. E pelo menos duas vezes nesse período de 12 horas, então a cada 6 horas, a gente troca essa água, então troca duas vezes e usa uma água nova para cozinhar. Tem muita gente que faz isso e observa, né, que o feijão fica todo cheio de bolinhas em cima, dá uma espuminha às vezes, e inclusive até mal cheirosa em alguns casos. Essa espuma nada mais é do que essa eliminação aí que a gente tem de fatores antinutricionais que a gente chama. Então a vantagem de fazer isso é que além da gente eliminar esses compostos que são desconfortáveis para algumas pessoas, que relatam mais gases, desconforto, né, distensão abdominal, a gente facilita a absorção dos nutrientes, do que tem de bom ali no feijão. E serve para qualquer leguminosa, né? Todas as leguminosas. Lentilha, grão de bico. E que é, inclusive, maravilhoso quando a gente consegue variar também, definindo muito isso. Às vezes a gente fica só no feijão carioca. E é legal variar, né? Outros tipos de feijão, preto, branco, roxinho e outras leguminosas, justamente isso. O limão, o vinagre, ele ajuda nessa liberação? Ajuda. Esse meio ácido, ele pode ajudar a fazer com que o processo seja mais acelerado. Pode ficar só na água, mas colocando umas gotinhas de alguma coisa ácida, assim, pode ajudar também. É interessante. Tem até um vídeo, outro dia vi que um pote de feijão de molho aí ia mostrando a evolução. Ah, eu vi isso, né? Vai crescendo e vai seguindo. E facilita a cocção, né? Vai cozinhar mais rápido também, porque ele já absorveu uma quantidade interessante de água ali. Então, também agiliza o processo. Apesar de ficar muito tempo de molho, mas aí coloca às vezes de noite, né, no fim do dia, troca uma água uma vez antes de dormir, troca de manhã, pode cozinhar, pronto, tudo certo. Uma pergunta que tinha ali é em relação ao chá de funcho, se pode tomar chá de funcho e se teria alguma função no bebê.
Pois é, o bebê não pode tomar, né? É isso que você falou. A mãe tomar. A mãe pode tomar o chá de fonte, né? Erva doce. E para algumas pessoas, pode ajudar realmente nessa questão dos gases, né? De distensão abdominal, que tem algum desconforto, ele pode ser útil nesse sentido. Se vai ajudar o bebê. Aí, só observando ali, só, né? Observando, porque em estudo mesmo, comprovado, não tem. Os estudos falam que não tem, certo? A gente não tem isso. Mas pode usar, é o que a gente falou. Inclusive, é ótimo, ajudaria, inclusive, nessa questão da hidratação. Principalmente agora que ainda tá mais friozinho, né? Às vezes tem gente que tem mais dificuldade mesmo de beber água. Então, manter esses chás aí como opção de hidratação também é legal. E se você percebe que é bom pra você, que melhora pra você... Ainda não, é legal. Tem alguma outra pergunta? Não, eu só vi essa. Outra coisa que a gente lembrou também, né, quando a gente estava conversando antes de começar, é o que que então seria, assim, sem dúvida, que pode realmente ajudar a gente evitar esse desconforto para o bebê, né? E aí, eu acho que vale a gente lembrar que esse bebê recém-nascido, né, pelo menos até 3 meses de vida, que é a fase que a gente sabe que tem a maior possibilidade de ter cólicas, ele tem um intestino que está em pleno desenvolvimento e colonização de fato, né? O momento da colonização. Ah, acho que essa pergunta que eu tinha visto, ó. Pimenta faz mal pro bebê. Se a mãe comer pimenta, faz mal pro bebê, né? Então, da mesma forma. Não, tem um monte de gente que morre de medo de comer pimenta. Não come pimenta, fala, gente, mas por que você não tá comendo pimenta? Às vezes a mãe ama pimenta. Fala, sabe, não tô comendo, vai fazer mal pro meu filho. Alguém falou que vai fazer mal pro meu filho. Então, vale fazer o teste, eu recomendo sempre isso, né? Se é alguém que não tem na rotina alimentar o consumo de pimenta com frequência, faz um teste. Faz um teste. Vê o que vai acontecer. Minha filha tem 3 meses e eu gosto de pimenta, então... Pois é, a princípio, né, não tem porquê, não sei se você já testou, mas vale o teste, porque às vezes, né, fica sem uma coisa que você gosta e que é saudável. Se você não tem nenhum desconforto com o uso, eu falo sempre que o primeiro critério é esse também. Se você não tem nenhum desconforto com o uso, né? Então tem gente que às vezes, tem muito desconforto com feijão. Tá, mas vamos tentar manipular isso aí, dessa forma que eu falei, fazer um molho, substituir, às vezes usar outra leguminosa diferente, até pra variar, porque é super legal, a gente consegue com isso enriquecer em nutrientes, alimentação. E fazer o teste, tem que testar. Eu tava lendo umas coisas antes também de vir pra cá e tinha falando sobre comer canja pra estimular a canjica doce, né? Pra estimular. E cerveja preta. Gente, cerveja álcool não. Pode falar, inclusive pode ter um efeito inibitório, né? Porque tem uma sinalização hormonal que pode acontecer aí e atrapalhar mesmo a longo prazo, digamos assim. Atrapalha. Parece uma lenda que não. Não vale mais. Agora, a história da canjica para produzir leite, ela tem um embasamento. E tem uma explicação, apesar de que não seja uma recomendação, né? Mas entendendo que é uma fase, como eu falei, que tem uma demanda energética muito significativa, eu lembro que a canjica é um alimento muito rico em energia, em calorias. Então, muitas vezes, é uma forma de você fazer esse complemento ali. Num momento que você tá difícil, e aí vem alguém e te traz uma canjica quentinha, maravilhosa, claro que, né, a mesma tem uma questão específica com alguns componentes, e claro que você não vai ficar comendo canjica todo dia, porque senão a gente ultrapassa essa necessidade, mas pode comer. Tem uma pergunta que não é diretamente relacionada ao que a gente está falando, mas eu vou aproveitar para responder. Bebê de 1 mês, a amamentação exclusiva pode ficar até quantos dias sem fazer cocô? Bebê que está em amamentação, aleitamento materno exclusivo, pode variar muito a frequência evacuatória, viu, gente? Pode fazer cocô a cada mamada, então dá aí umas 8 evacuações em média no dia, até ficar descrito em literatura até 1 semana 10 dias. É claro que a gente não gosta quando esse bebê fica 1 semana 10 dias, porque ele fica irritado, fica incomodado, mas até então é uma variação da normalidade. Desde que quando ele evacue, seja aquele cocô molinho, pastosinho. Se começar a ficar um cocô muito ressecado, que a mãe às vezes tem que até apertar ali o bumbum para sair, daí isso não tá legal. Isso às vezes pode acontecer num momento ali que o bebê tá passando por um salto, né? Uma mudança maior, e às vezes não vai persistir, tá? Uma alimentação legal ajuda na formação da microbiota desse bebê, e uma microbiota saudável ajuda na regularização dessas evacuações.
É isso, então, isso é... que a gente ia citar, né, com relação a isso. Tem que pensar que esse bebê está chegando aí e ele está formando essa microbiota. Então, essa responsabilidade também da mãe de lembrar. Não só usar um probiótico, a gente tem, inclusive, né, alguns que são permitidos para bebês. Sim. Poucos que são permitidos, já tem estudos para serem usados diretamente por bebês. Mas eu defendo muito que a mãe, né, em muitos casos, ela use probióticos com cepas específicas que são direcionadas para ela, de acordo com as necessidades dela. Então, eu sabendo que estou fazendo ali uma seleção, além do que ela já tem mesmo, porque eu não estou colonizando essa mãe de novo. Uhum. Ela tem que lembrar que eu já tenho bactérias que estão ali naquele intestino. Mas eu estou estimulando, eu estou jogando ali alguma turma do bem que vai ajudar nesse processo. E esse bebê vai estar em contato com isso, de alguma forma. Mesmo um contato pele a pele com a mãe, ele já tem contato com toda essa microbiota, né? E que vai ajudar nessa composição que está acontecendo no intestino dele nesse momento. Só lembrando que probiótico, cada um é um tipo, eles são diferentes. Então, às vezes a gente fala, ah, vai tomar probiótico. Aí chega na farmácia e não vê um probiótico. Não, tem. Uma indicação específica. Isso, por tempo específico de uso. Por isso que eu falei, a gente monta, às vezes, né, a indicação de acordo com a sua necessidade. Então, a sua nem sempre vai ser a que você teve na gestação anterior, porque cada momento, né, vai ter uma necessidade diferente, cada dupla mãe e bebê é diferente, e o seu não é o da sua vizinha, da sua amiga, da sua filha. Então, às vezes, você pode usar e aí tem um efeito muito diferente do que era esperado. Vamos ver mais, gente. Eu tinha pertinho que eu tô sem óculos. O que fazer para estimular a produção do leite? Então foi o que a gente começou falando, né? Vamos só relembrar. Manter excelente hidratação. Se alimentar muito bem, que muitas vezes já é um desafio para muitas mães, né? Mas assim, evitar ficar pulando muita refeição. Tentar organizar uma rotina de horários para você comer e comer comida saudável, comida de verdade. Evitar ficar naquela muito biscoito, bolo, porque às vezes a gente cai nessa mesmo, né? Semana passada eu falei isso numa live. É muito fácil a gente começar a ficar só comendo porcaria porque é o mais rápido, né? Eu penso, eu falo com as minhas pacientes uma coisa também, falou, pensa que você vai estar com seu bebê no colo, às vezes ele tá lá chorando de tarde, você não sabe o que você faz. Você tem que ter alguma coisa que você vai abrir uma porta, vai pegar um negócio e vai comer. Se for alguma coisa que você vai ter que lavar, que você vai ter que preparar, você não vai fazer. Então você tem que se organizar antes para poder ter isso aí saudável. E o terceiro ponto, né, que são, eu falo assim, que é o tripé básico para a gente ter essa excelente produção de leite materno, é descansar. E que é muito difícil, mas assim, né, é tentar se organizar, é tentar, mesmo sem uma rotina de sono, né, com essas novidades, tentar se organizar para poder descansar e evitar ao máximo. Estresse. Ai, gente, colocar o bebê pra sugar, né? E colocar o bebê pra sugar. Então, assim, mas falando de alimentação, né? De base e comportamento, é isso. E claro, o estímulo é feito principalmente pelo bebê. Essa sinalização hormonal é quando a gente coloca o bebê pra mamar. E essa organização é uma ótima, o pai poder ajudar nesse momento, né? Exatamente. Então, às vezes, os pais ficam assim, ah, o que que eu posso ajudar ali, já que a mãe tá amamentando? Então, você pode ajudar a organizar a alimentação dessa mãe. Preparar esses lanchinhos saudáveis que ela vai fazer. E na feira, ir no supermercado, ligar pro delivery saudável, deixar a água lá pra poder manter, fazer um chá pra poder ajudar a manter essa hidratação. Então, fica aí a dica pros papais, a responsabilidade dos pais. Exatamente, também, gente, pai, tem muita coisa que o pai fazer, demais. Tem mais coisa aqui, deixa eu ver se eu consigo ler. Precisa acordar o bebê que está ganhando peso na madrugada para amamentar? Está ganhando peso. Está ganhando peso. Ó, isso é algo que você vai ver na consulta com a pediatra, né? Vai depender muito aí do seu caso. De uma maneira geral, um bebê que está ganhando peso bem, não sei a idade do seu bebê, a gente geralmente não precisa acordar ele para amamentar, né? Se ele tá dormindo, embalando, a gente deixa ele dormir e aproveita para você dormir e descansar também. Agora, se é um bebê que não está ganhando peso, aí às vezes a gente orienta a acordar para amamentar sim, mas falando de uma maneira geral, isso é algo que você tem que ver na consulta direitinho como que tá o ganho de peso, né? Qual é esse ganho de peso que tá aí direitinho pra gente falar. Com certeza. Mas e tem um detalhe também que a gente tem que lembrar. Essa sinalização hormonal, como a gente está falando, que o bebê vai fazer essa estimulação, ela é muito preciosa à noite. À noite a gente tem, né, o pico desses hormônios da prolactina, que vai fazer a estimulação realmente para essa produção. Então, nas primeiras semanas, pelo menos, desse bebê, é comum que ele acorde pelo menos uma vez nesse período da madrugada.
E isso pode ser muito útil, inclusive, para facilitar essa sinalização hormonal e conseguir, né, melhorar ainda essa produção de leite materno. Mas qualquer, assim, acordar o bebê aí já é bem específico, tem que saber caso a caso, é com o pediatra mesmo que tá acompanhando. A gente tem que ver cada caso de como que tá. E às vezes acontece do bebê no início acordava mais, acordava menos, justamente para essa regulação. Ele começa a produzir mais leite, né? Mama mais no horário, mama menos em outro. Exatamente. Então, às vezes, eles são muito espertos, gente. Eles sabem quanto eles querem mamar. É. Então é interessante observar a necessidade do bebê, né? A necessidade. Eu só queria te fazer uma pergunta aqui. Tem um tudo só. Ah, não, eu já falei essa. Que era a pergunta de do bebê pode ficar. Deixa eu ver se a gente prendeu alguma mais pra si. Se alguém perguntou, a gente não responde. É, se alguém perguntou, manda de novo, viu, gente? Que às vezes se perde aqui, não. Enquanto isso, eu lembrei de uma outra coisa que eu ia falar também, que a gente falou com relação a essa questão da microbiota, né, que o bebê tá formando. É claro que essa questão da... A gente fala muito, né, esse bebê às vezes ele fica muito incomodado por uma imaturidade intestinal. O outro lado sabe disso muito melhor do que eu. Mas, então, assim, uma das coisas é a questão dessa colonização de bactérias que está acontecendo ali. Tem outras razões, mas eu tenho que lembrar, e quando alguém me pergunta assim, fala assim, olha, então o que, que você recomenda, o que, que você acha que não é interessante mesmo, o bebê está com cólica, a gente não consegue identificar, não é nenhuma alergia específica, né, não é a PLV, mas tem alguma coisa errada, como é que a gente faz para poder melhorar isso? E aí, normalmente, a primeira coisa que eu falo é, controle o consumo de açúcar. E a gente tem que lembrar, às vezes eu tenho um excesso de açúcares ali, eu posso desregular de alguma forma essas bactérias que estão nesse intestino. Isso acontece com a gente, né? Com adultos. Então é muito comum que às vezes você desregula um pouco o seu consumo, tá comendo muito carboidrato, comendo muito doce, e aí isso, né, no médio ou longo prazo, você começa a perceber que você vai ficar com mais gases, que você vai ter distensão abdominal, você vai ficar incomodado também. E aí é uma regulação, né? A primeira regulação talvez passe por isso. Isso tem acontecido muito com as crianças maiorzinhas também agora nessa época de pandemia, ficando mais em casa, comem mais besteira, então tem chegado muita queixa de dor abdominal, alteração de hábito intestinal por conta disso. Suco, a gente tem que lembrar que suco artificial geralmente tem muito açúcar. Aí fala, mas eu tomo zero, mas tem um adoçante. Então, também não é bom, né? Então, esse cuidado realmente de açúcar é a primeira coisa que às vezes a gente tirando já tem uma melhora, né? E outros maiores também, você percebe isso, tá vendo, gente? É isso mesmo. Né? Açúcar não é legal, não é legal. Mas faz muita diferença e é esse balanço que a gente falou, né? Então, entendendo assim, o que a gente pode fazer nesse caso, né? Lembrando que nós estamos na semana mundial do aleitamento materno, estamos começando agosto dourado, então proteger a amamentação. Quando a mãe ela está confortável com a alimentação dela, quando essa mãe tá, né, tem o mínimo de organização da rotina dela, de descanso, então quando isso é viável, sem dúvida nenhuma é muito mais fácil manter o aleitamento. Então o maior desafio que a gente tem, eu acredito que seja com mães de bebês a PLV mesmo, porque acho que é, né, a maior restrição que a gente pode ter. Tem alguns outros casos de doenças muito específicas, pouco comuns, ou menos comuns. Não são muitos os casos que a gente tem que contraindicar aleitamento, né? São poucos. E no caso da PLV não está contraindicado, mas a gente tem que fazer essa restrição. Tem outras doenças gastrointestinais que precisam de restrição também, mas são bem raras. E outras restrições de outros nutrientes para a mãe também, né? Mas a questão fazendo, né? Mesmo a gente tem que fazer uma exclusão tão radical, porque é isso, muitas vezes eu tenho leite em lugares que a gente também não imagina, mas quando isso, né, fica ajustado e funciona muito bem, a mãe fica habituada, não é uma restrição pro resto da vida, para muitas mães não é durante todo o tempo de aleitamento desse bebê, às vezes com alguns meses já consegue reintroduzir. E a grande vantagem de manter o aleitamento nesses casos é lembrar que, chegou mais uma pergunta, a gente já vai ver, eu não tenho nenhuma fórmula que tem os componentes imunológicos, e a gente nunca falou tanto de sistema imunológico, nunca falou tanto das defesas do organismo, como agora. E eu não tenho nenhum outro recurso que vai prover, né, diariamente, de forma tão fisiológica, esses benefícios imunológicos como o leite materno tem. Né?
E só um adendo aqui na questão da alergia, é que às vezes, né, a gente fala um pouquinho antes, a mãe começou a restrição da proteína do leite, aquele bebê não melhora, e às vezes ela começa a fazer outras restrições sozinha. Não faça isso, sempre converse com seu médico antes de restringir algum outro alimento. Porque também às vezes acontece, já chegaram mães pra mim que estavam assim com restrição, já falei, gente, tava comendo arroz, batata e frango só. E não, isso não é legal. Então sempre converse com seu médico antes de fazer alguma restrição alimentar, seja por alergia, seja por qualquer outro motivo de cólica, né, de choro do bebê. Uhum. Converse sempre com seu médico antes, né? Ou com a nutricionista. É, a gente tem a possibilidade até de ter algumas reações cruzadas, né? De ter múltiplas alergias, mas tem que ser avaliado, porque senão a gente não consegue nem entender o que é, né? É, a pergunta é, que medicamentos para dor de cabeça, por exemplo, ou na digestão, se é prejudicial na amamentação? E caso tenha que tomar, você tem que esperar algum tempo para amamentar. Aí tem uma lista de medicações que a gente pode ou não, né, indicar tanto na gestação quanto na amamentação. Se são medicações que estão liberadas, não tem problema, você pode amamentar normalmente. É. Agora, tem algumas medicações que estão talvez numa categoria não tão interessante, mas que se é fundamental para aquela mãe, pela patologia de base dela, ela precisa fazer uso. Então isso depende muito da, né, da doença, do remédio em si. E tem que ter aconselhamento médico, né, gente? Isso, eu recebo às vezes pacientes me perguntam, posso tomar tal coisa? Mas não sou médica, não, gente. Tem que ter aconselhamento médico, por mais que tenha algumas coisas, ah, mas é uma dor de cabeça, é só uma disposição gástrica, então vou tomar alguma coisa aqui. Busque aconselhamento médico, isso deveria ser para todo mundo, mesmo se você não estivesse amamentando. O ideal seria que você tivesse aconselhamento médico para uso, né? É, mas amamentando mais ainda. E álcool na gestação zero, óbvio, mas na amamentação às vezes as mães perguntam se pode tomar uma tacinha de vinho e aí quanto tempo precisa esperar. O que, que você orienta? Pode ser. Essa é uma questão polêmica, mas talvez não precise ser tão polêmico assim, né? A minha recomendação é que pelo menos, né, até o terceiro ou quarto mês de vida do bebê, realmente a mãe continue a abstenção de álcool. Uhum. Porque a gente sabe, como a gente falou, até a história da cerveja preta, a gente sabe que pode inclusive inibir essa ejeção, a produção de leite materno, ela pode ser, né, impactada. Então o ideal seria realmente não consumir, pelo menos nesses primeiros meses. Uhum. Depois disso, a gente tem inclusive, né, um portal sobre amamentação, que é muito interessante aqui no Brasil, que tem uma tabela com referências. Do que seria assim, uma possibilidade de consumo de álcool e quanto tempo a gente poderia fazer depois o aleitamento, né? Depois de quanto tempo eu teria esse leite seguro para o bebê mamar. Então, tem lá essa tabela, ela varia assim, de acordo com o peso da mãe e a quantidade de bebida alcoólica que ela consumiu. Mas se a gente for olhar lá, em média, assim, no mínimo, 2 horas depois do consumo de uma dose, então uma lata de cerveja, uma dose, uma taça de vinho, que você poderia amamentar. Então, eu acho que é uma das formas até de prolongar o aleitamento materno quando a mãe consegue se programar para isso. Uhum. Né? É claro que para ninguém a gente vai falar que está liberado bebida alcoólica, uhum, porque realmente tem vários fatores aí que a gente tem que ter atenção. No mínimo, lembrar que é muito calórico, né? Então, a equivalência mais maravilhosa que a gente pode fazer é que uma latinha de cerveja equivale em calorias a um pãozinho francês, tá? Então, pense bem antes de beber, principalmente se você quer perder peso depois do parto. É o tipo de, né, recurso aí que a gente tem que lembrar, que é realmente para momentos específicos, para você celebrar, enfim, mas tem essa restrição. Né? Então, o ideal é que a gente use o mínimo possível. Mas com organização é possível. Né? Bom, então acho que já respondemos todas as perguntas aqui. Já estamos já com quase 50 minutos de live. Ainda estamos falando sem parar. Ah, quero encerrar falando alguma coisa? Ah, acho que é isso. Acho que, né, a ideia é que a gente esclareça, então se ficar alguma dúvida depois, claro, podem mandar pra mim também, pro doutor Larissa ou aqui no Instagram da Vila, a gente responde com o maior prazer e que todo mundo tente ficar um pouco mais tranquilo, né, nessa fase que é tão especial, amamentar é muito especial, é muito maravilhoso e nem sempre é tão fácil quanto a gente gostaria, né, mas com apoio, com informação, com certeza, dá pra ser um momento muito realmente especial e
e valioso, tanto para o bebê quanto para a mãe. As próximas lives todas vão ser voltadas para amamentação esse mês, né, gente? As próximas vão ser com a consultora de amamentação aqui do Milo. Então, a gente vai falar justamente algumas dúvidas quando tem essa dificuldade de amamentar, como que faz. E eu só queria dar um recadinho que eu vi hoje até no grupo de pós-parto, né? Algumas mães falando sobre doação de leite. Então, as mães que estão com uma produção legal, existem várias unidades de saúde em Belo Horizonte que aceitam doação de leite materno e direciona para o hospital, né, para instituições que precisam. Então, se você, mamãe, está com bastante produção, procura saber que você pode ajudar alguém também. Alguém que, às vezes, não está tendo oportunidade de amamentar o seu bebê, você pode contribuir. Verdade. Bom, boa noite, muito obrigada a todos e até a próxima live. Obrigada, boa noite.